Cada sonho que você deixa para trás é um pedaço do seu futuro que deixa de existir. As pessoas não sabem o que querem, até mostrarmos a elas. Não faz sentido contratar pessoas inteligentes e dizer a elas o que fazer. Nós contratamos pessoas inteligentes para que elas nos digam o que fazer. Eu estou convencido de que metade do que separa os empreendedores bem-sucedidos dos não-sucedidos é pura perseverança. Foco é dizer não. Às vezes, quando você inova, você comete erros. É melhor admiti-los rapidamente e seguir em frente para melhorar suas outras inovações. Eu sou a única pessoa que conheço que perdeu um quarto de US$ 1 bilhão em um ano. Isso ajuda a construir seu caráter. Você pode encarar um erro como uma besteira a ser esquecida ou como um resultado que aponta uma nova direção. Inovação distingue o líder de um seguidor. Esse tem sido um dos meus mantras: foco e simplicidade. Simples pode ser mais difícil de fazer do que complexo. Para se ter sucesso, é necessário amar de verdade o que se faz. Seja um parâmetro de qualidade. Algumas pessoas não estão acostumadas a um ambiente onde a excelência é esperada. Concentre-se naquilo que você é bom, delegue todo o resto. Se você ficar de olho apenas no lucro, você vai economizar no produto. Mas se você se concentrar em fazer produtos realmente bons, então o lucro virá a seguir. Seu tempo é limitado, então não fique vivendo a vida dos outros. Não deixe o ruído das opiniões dos outros abafar a sua própria voz interior. Ser demitido da Apple foi a melhor coisa que poderia ter acontecido comigo. O peso de ser bem-sucedido foi substituído pela leveza de ser um iniciante novamente. Parece que você está apenas à procura de alguém com quem ficar zangado em vez de si próprio. A única forma de fazer um bom trabalho é amar aquilo que você faz. Se você ainda não descobriu o que é, continue procurando. Design é função, não forma. Não há nada mais importante no futuro que o design. É a alma de tudo que é criado pelo homem. Meu modelo de negócio são os Beatles. Eles eram quatro caras que conseguiam controlar as tendências negativas um do outro. Você tem de agir. E você tem que estar disposto a fracassar. Se você tem medo de fracassar, não irá muito longe. Trocaria toda a minha tecnologia por uma tarde com Sócrates. Você tem que confiar em algo, seu instinto, destino, vida, karma, o que for. Esta abordagem nunca me decepcionou. E fez toda a diferença na minha vida. Ser o mais rico do cemitério não é o que mais importa para mim.
Ir para a cama à noite e pensar que foi feita alguma coisa grande. Isso é o que mais importa para mim. Decidir o que não fazer é tão importante quanto decidir o que fazer. Isso é verdadeiro para companhias e também para produtos. Vamos inventar o amanhã em vez de ficar nos preocupando com o que aconteceu ontem.